Assim tá bom? Pô, perfeito, cara. Salve, galerinha do meu canal aí. Não, como é que tem que fazer uma intro boa, viado? Nesse momento eu copiaria um. Quem você copiaria? Os caras famosos demais. Tem que ser uma original, viado. Faz o seu, velho. É. O diferente dos outros. Salve, galera. Salve, salve, galera. Salve, meus amigos. Boa. Salve, meus amigos. Salve, salve, meus amigos. Aqui é o Eduardo Oliveira, mais conhecido como Dudu Edu, é nóis. E hoje eu tô aqui para apresentar a volta do canal. O canal aí ficou uns anos parado. E eu tô aqui com umas toneladas a mais, com bike diferente, tá uma turma diferente. Mas o Downhill aqui de Nova Serrana não morreu. Então, no vídeo de hoje, eu vou estar mostrando um pouco da minha bike, diferente agora, meio que um bike check. Vou estar mostrando a nossa descidinha. E é isso aí, o que mudou na pista, o que mudou entre a galera. Antes de qualquer coisa, você conferir a volta do canal aí, você já se inscreve, você já deixa seu like aí. E comenta qual a parte que você achou mais da hora no vídeo, entendeu? Então, fica com o vídeo e é nóis. Então, galera, essa aí é a bike aí que nós tá rodando. Antigamente aí que nós andava era num Banshee Legend MK2. Eu vou estar deixando aí no card em cima do vídeo aí sobre o vídeo antigo pra você ver como é que era a bike. E é isso, mano. Essa bike aí é um quadro Astro Aggression com choque Eika. Esse choque aí eu tenho visto bastante nas V10. Um guia de corrente Truvative, um pé de vela Truvative eu acho também. Relação Shimano, tá vendo? Cassete Shimano. O câmbio é um R80zinho. Cubo traseiro é um cubo Quanta. 2 VMAX aí. Esse disco aí 203mm eu acho que é Shimano. Note aí Calypso. Temos aí mesinha da Trust, tá ligado? E um detalhe, mano. Sai pra lá o cu de frango. Ai, velho. Essa suspensão minha, mano, é uma Mazzocchi RC3. Quando eu comprei ela, o mano me falou que ela era 2008, eu acho. Comprei do mano que anda demais. Tá vendo? Aí ela tem preload de mola, regulagem de compressão de alta, regulagem de retorno. E tem a regulagem do retorno de baixa, que fica bem aqui atrás. Ela é 26, mano, mas eu acho que passa 27,5, tá vendo? E é isso aí. Os freios é Shimano, mano. Eu não sei se é o 446. Eu só vou ficar devendo isso, que quem sabe mais é o Fabrício. E esse aí é um passador Shimano. E é isso aí, mano. Por alta, a bike é essa daí, ó. Que nós estamos rodando. Smack that on the floor, smack that. Então, galera, esse aqui é o Manel. Ó, pra você ver, ele era um mascotinho. Vou deixar também outro card aí pra vocês verem como é que ele era antes. Não, precisa não. E como é que ele tá agora. Precisa não, velho. A bike dele aí, mano, ó, sofreu umas transformações também. E ela tá aí. Fala um pouco dela aí. Pô, tá aí a gata preta, guerreira. Pitangui, nós estamos lá, hein? Representando aí Nova Serrana aí, ó. Aí sim, filho. Categoria iniciante. Pá. Ah, isso aí, mano. Tá aí, mano. A bike do mano. Hoje é ele que vai puxar a descida. Tem umas alteraçãozinhas na pista. E vocês vão estar conferindo aí. Eu também mudou uma parada aqui na pista aqui. O início aqui. E eu não tô muito acostumado. Então esse início aí eu vou fazer no meu tempo. Beleza? Nem eu andei aqui ainda. É, nós vamos estar conhecendo esse início aqui agora. Mas isso aí é uma obra do Emanuel e do Humberto Ramos. Que aliás os dois manos tem canal. Como é que é o nome do seu canal, Manel? DHNS. DHNS. E o nome do canal do Humberto? Pô, do Humberto, eu não sei o nome, mano. Acho que é Humberto Ramos. Mas a gente vai deixar o link aí na descrição dos dois canal. E também a gente vai deixar da página do nosso Instagram. Vai estar Downhill Nova Serrana. A gente vai estar deixando lá pra vocês poderem conferir. Beleza? Então vai acompanhando a descida aí e segue o baile. Vai.
galera, conhecendo aqui esse novo pedacinho. Aqui eu nunca tinha visto antes. Então aqui eu vou de boinha. Aqui, ó, bem top. Vamos seguindo. E aqui nós já cai pra jogo. Vamos ver se nós buscamos um anel. Umas pedrinhas. Opa! Mas na manha. A rampinha ainda tá aí, ó. Mas não sei se eu vou mandar ela aqui ainda não. Vamos mais aqui. Essa rampa aí, galera, ó. Levei uma quedinha. Nada boa. Mas tamo aí. Tamo de volta na cola do Manel. Vai conferindo aí os pedaços novos. Ih, já era. Partiu. Deu errado aqui, mas faz parte. Na próxima eu vou tentar vir mais certo. Vamos aqui, paredão. Rampa. Uou. Bom, família, vocês conferiram a descida aí. Só que aí nós deu uma olhada aí, não ficou do jeito que eu imaginava, tá ligado? Não ficou tão legal como a gente imaginava. Mas é isso aí, o canal voltando, a gente vai passando por mudança, vivendo e aprendendo. Agora nós vamos tentar gravar com um suportezinho de peito. E a gente vai pegar um outro caminho também, que aquele lá não tá pronto, então acaba que ele atrasa um pouco a gente. Então essa descida a gente vai fazer ela completa, sem parar. E tentando aí com o suporte de peito. Já é? Só um raladinho. Ah, só uns raladinhos, faz par. Estreando aí a descida com tombos e cacetes. Não pode faltar, né, família? Isso é um vídeo totalmente completo. Deu uma emocionada aí nessa descida aí. Deu uma raladinha no joelho mais gostosa.
encontro duplo. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. Bom, família, mas eu já tô quase chegando em casa. Mas esse foi o vídeo de hoje aí. Se vocês tiverem gostado aí, vocês se inscrevem, vocês deixam o like aí. E é nóis, tamo junto. Vou tentar trazer mais vídeo frequentemente. Mas isso aí foi isso aí. Valeu!